o São Paulo. São Paulo tenta reagir, muda toda a história do jogo. Agora é o São Paulo que precisa de um gol. Salva Kleber em cima da linha para perder o título. O Cruzeiro foi à luta e conseguiu. E agora o André salva e o Kleber completa o salvamento cruzeirense. Teremos mais 2 minutos de jogo.